Fala aí galera, no jogo de hoje, esse joguinho de Android Tap Titan. É mais um daqueles joguinhos que basicamente se joga sozinho, né? Eu tô aqui há umas 3 semanas jogando ele. Consigo chegar na fase 2800 mais ou menos. Eu não sei até que fase vai, eu acho que deve ir até uma fase 4000, sei lá. Então, aqui. Ganha quando mata os titãs. São esses monstros aí. Então, aqui, eu tô no level 4900 no momento. Tem a árvore de habilidade. Onde você deixa o teu carinho mais forte, teus bichinhos mais fortes, os heróis que você compra também com dinheiro. E tem umas opções aqui que nem essa. Eu já consigo iniciar da fase 700. É bem embaçadinho pra ganhar esses pontos de habilidade. Parece que você ganha a cada 50 fases que você passa, você ganha um ponto de habilidade. No momento onde eu tô, pra mim passar de um level. Que nem do 2152 por 2017 titãs. E tem também a habilidade que você compra quando você vem aqui. E essa força que eu tô aqui também, basicamente ela vem do clã que você tá. Quanto mais elevado é seu clã, o clã que eu tô, ele é level 324. Então isso multiplica em muito o poder dos seus carinhas. Aqui no clã você pode ver as informações dele. Tem aqui a missão do clã, né? Você tem que matar um monstro gigante aí com a ajuda dos teus amigos do clã. Cada um desses monstros gigantes que você mata, você ganha um level e multiplica uma certa quantidade de uma certa porcentagem da força do teu carinha e dos heróis que acompanha ele. São 30 segundos, você tem que tentar tirar o máximo de energia possível. Tirei 1.263.100. Quase nada. Tem bilhões de energia. Acho que é em terceiro aqui. Você vai, cada uma hora você pode voltar de novo. Tem essa habilidade aumento de herói, que os seus heróis, esses carinhas que ficam nas prateleiras aí, nessas plataformas aí do lado, que você compra aqui, ó. Esse azulzinho você compra os seus heróis. No começo não tem ninguém, aí eles vão abrindo de acordo. Quando você abre um, o próximo carinha fica disponível. E aí você vai elevando o poder deles, o level dele,
com o dinheiro que você ganha. Eles também evoluem a cada 1000 levels, ficando mais fortes. Um jogo bem frenético. Eles ganham habilidade a cada. Até 1000 é a cada 100 levels eles ganham. O primeiro começa no level 100, eles ganham 4 habilidades, depois vai diminuindo a cada 100 e a cada 1000. Aqui eu ainda não comprei todos, mas só tem. Já consegui comprar todos. Ele só depois desse demônio da escuridão aqui, tem só mais dois, que é o mesmo valor também, o preço deles. Esse BP aqui é porque ia ficar tanto zero da quantidade de dinheiro que você ganha nesse jogo que não ia caber na tela. Então eles colocam assim, vai depois de trilhões, que é um T, um T, aí vem um A. Isso daí são. Às vezes vem bastante, vem a cada uma, duas, três horas de jogo. Aí cada um dá uns status diferentes pra você ou pra você, o seu pet, que é esse daqui. Ele também dá um golpe. Quando você abre um ovo, que nem um ovo, ele vai dar. De mana, você recarrega a sua quantidade de mana aqui para dar especial também, para dar assim, não vale. Isso vai ser até válido, ficar o dano por 8 horas. Ruína, ruína não vale a pena, não, só vem mais pra ver. Ruína não faz isso.
Tem a lojinha aqui. Você dá aqui prestígio, aí aqui tem o que você vai ganhar renascendo, né? Eu vou ganhar tantos de relíquia, o início avançado, porque eu já tô longe, eu ainda tenho aquela habilidade 578. Tem aqui os pontos de habilidade que eu já ganhei, não é que eu vou ganhar 36 pontos de habilidade, né? Seria bom que eu já terminava essa árvore toda. Então, vamos lá. 2.210 eu tava. Vamos renascer. Aí, renascendo 579 o level. Olha, sem meus heróis eu não sou nada, ó. Sai nada de energia eu batendo nos carinhas. Quantidade de dinheiro que eu tenho, 1 AK. Então, olha o que eu posso comprar. Mais habilidades, ficar mais forte. Tem as habilidades aí, chance de Shatterstone é uns baús que dão mais ouro. Chance de ataque crítico, cada um tem sua habilidade. A chance de 10 vezes de ouro. Ouro de titã aumenta a quantidade de ouro que eu ganho. Toque de herói. Herói de arma branca. Herói de feitiço. É um jogo pra passar o tempo, mas ele enjoa rápido. Eu tô jogando mesmo porque eu queria deixar o carinha ver até qual é o estágio que chega, mas já deu uma saturada, e como eu tô sem espaço no meu celular, eu vou apagar ele. Então, por isso que eu tô fazendo o vídeo aqui, pra já me despedir. Ele diverte aí até, vai, umas 2 semanas, 3 semanas depois, já enche o saco. Um jogo legalzinho, mas tipo, ele se joga sozinho, né? Tanto é que você tá vendo que eu não, o meu herói mesmo aqui, ele não tá dando nenhuma espadada. Então,
E eu telefone ligado e eles vão lutando por eles mesmos. Evoluir até o level 2000, sair até o estágio 2000, aí depois eu dou uma olhada, vou lá, de vez em quando compro um herói a mais, gasto dinheiro e deixo eles lutando por mais um tempo. Você também, quando deixa o jogo ligado e vai, desliga a tela, ele, quando você volta, ele acumula uma certa quantidade de ouro, dependendo do level que você tiver. É um jogo mais aqui, acho que a cada 2, 3 dias aparece isso daqui, que é o torneio. Se você entrar no torneio, você renasce. Aí quanto maior o estágio que você tiver no final do torneio, maior vai ser sua colocação no torneio. É isso, joguinho meio certinho, né?